Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, o vídeo de hoje é um vlog. Começamos o dia bem, já acabamos de sair da academia. Valorizem essa vlogger aqui, que é a primeira vez que eu gravo na academia. Gravei algumas cenas sozinha, o Wagner me ajudou, né, Ben? Não. Em outras ele me ajudou. E é isso, estamos começando o nosso dia. Resolvi gravar um vlog hoje porque hoje é um dia especial, né, amor? É, muito especial. Hoje é nosso aniversário de casamento. Vai colocar o dia do divórcio. É o nosso aniversário de casamento. Estamos fazendo 5 anos de casado. E é isso, agora vamos voltar para casa, vamos se organizar e vamos trabalhar, porque hoje é uma sexta-feira. Já estou tomada banho, indo para a oficina, já lavei o cabelo, porque ontem estava um calor, hoje parece que vai esfriar. E já tá ficando um tempo meio nublado, então já vou lavar para de noite estar seco, aí qualquer coisa, se eu quiser prender, fazer alguma coisa diferente, à noite já tá joia. E como sempre, em dias especiais, o Wagner não quer tomar o nosso café da manhã habitual. Aí a gente parou aqui no mercadinho, nós vamos tomar café na oficina. Ele vai pegar pão, mortadela, todinho, mussarela, ele vai pegar essas coisas assim. E é isso. E aí a gente vai trabalhar normal hoje, né? Vai ser um dia normal. E o que eu ia contar pra vocês, aproveitar que o Wagner saiu. Eu encomendei da Dani. A Dani é uma amiga minha, amiga do meu irmão, assim, mas super amiga do meu irmão, o Lucas. E ela faz um trabalho muito legal de bordado e tal, e ela bordou uma foto nossa. Eu vou deixar a foto aqui pra vocês do lado. Mas o Wagner não sabe. E o Wagner é muito ligado. Nossa, tá muito escuro, né? Vou tentar arrumar depois. O Wagner é muito ligado, ele gosta muito de coisa de decoração e tal, e eu achei que ia ser um presente bom. E é um presente de casamento porque é pra casa, é pra nós, né? E ano passado ele me deu umas cumbuquinhas, um porta-chá que eu queria. Então hoje, esse ano eu tô fazendo isso. E é isso, aí eu acho que eu vou dar pra ele mais à noite. Pãozinho com mortadela e mussarela. O Wagner colocou o dele na sanduicheira ali. Chocolate. E o que que tem aí que é o seu favorito, Wagner? Pão de queijo. Pão de queijo. E é isso. Café da manhã especial de aniversário. Wagner, como você se sente sendo casado há 5 anos comigo? Muito triste. Muito triste. Como você se sente? Muito feliz. Muito feliz? Muito triste também. É um misto de emoções. É um misto de tristeza, com ódio, com alegria. Eu te amo, viu? Oi, obrigado. Gente, muito tempo se passou e agora a gente acabou de almoçar e o Wagner saiu pra fazer alguma coisa na rua, que ele não quer me falar o que é. Só que, gente, eu já descobri. Deixa eu ver se ele não tá ali no portão, pera aí. Eu já descobri que ele comprou um vestido pra mim. Por quê? Porque ele comprou na internet e ele deixa salvo todos os sites deles aqui no computador. Todas as coisas que ele compra na internet, ele deixa salvo aqui no computador. E aí apareceu um ícone falando, seu pedido saiu pra entrega, eu fui ver um vestido. Ai, gente, eu não aguento esse Wagner. Vamos ver o que ele vai me aprontar. E ele já sabe que eu tenho uma surpresa pra ele, mas não sabe o que é. E eu acho que ele vai aprontar alguma, que ele saiu agora e não quis me falar que queria fazer e saiu. Mas é isso, hoje tá sendo um dia bem tranquilo, uma sexta-feira tranquila. Vamos ver se a gente consegue fechar um pouquinho mais cedo. Eu acho que não, mas é isso. A gente tá querendo ir comer em algum lugar à noite. Aí tem duas opções que a gente pensou. No Golden, que é um restaurante aqui em São José, que tem rodízio, sabe? Tipo, pizza, petisco, várias coisas. Ou ir no Hoken, que o Hoken é um restaurante de comida japonesa muito bom aqui em São José. E também é rodízio, é à vontade. Eu não sei, eu acho que a gente vai no Hoken, porque rodízio de pizza, as coisas é muito comum, né, gente? A comida japonesa a gente come, tem um hábito, mas não é sempre, assim, a gente come, sei lá, uma vez no mês, e às vezes nem isso. Então, eu acho que a gente vai comer uma comidinha japonesa, vamos ver. Esse Wagner sai sem falar onde vai e apronta, sabia que ele ia aprontar, né, seu Wagner? Aqui, chegou aqui, vou abrir. Olha, gente, veio nessa caixa aqui, da água de cheiro. Esse aqui é uma água de cheiro mesmo, né, amor? É. E esse já é o perfume, né? É. Aí o Wagner falou que ele muda de cheiro. Tem cheiro de... Deixa eu virar você. Tem cheiro de tangerina. Tá mudando já. Tá, tanto é que a Brisa não gosta. Quando eu coloquei pra ela cheirar, ela achou ruim. Obrigada. Te amo. Te amo. Voltei. Não gravei nada, gente, que não teve nada de interessante, sabe? E o meu vestido não chegou.
Bom, eu tô indo buscar a Isabela na escola. Agora são 5h30 da tarde. Isabela é minha sobrinha. Semana passada eu busquei a Milena. Hoje eu vou buscar a Isa. Sempre que minhas cunhadas precisam, a gente dá um jeito aqui, né? Porque eu consigo sair, busco e tal. E é gostoso, né? Um momentinho com elas. Então vamos lá buscar a dona Isabela. Aniversário de casamento. Obrigada, Na verdade, é um presente nosso para casa. E é uma coisa que diferente. A gente não tinha em casa, a gente queria ter para pôr em algum lugar, mas de uma forma diferente. Faz um mês que eu mandei fazer. Teve que mandar fazer. Voltou? Barbante é bom para arrumar suas calcinhas furadas. Ai, que bonita, amor. Gostei. Que gostou? lindo. Ela bordou a nossa foto. Quem que fez? É a Dani, a esposa do Renato. Que Renato? Renato, amigo do Lucas, que tem a marcenaria. Tá. A madeira deve ser da marcenaria. Será? Tá aprovado? Eu acho que aí fica bem bonito. O que você acha? Gostei. Olha lá, aí você viu que a frase é da música que eu entrei na igreja, só que traduzida. Uhum. A vida recomeçou o dia que você pegou a minha mão. Muito bonito, vamos pôr então. Vamos pôr já? Vai, que já vai pendurar. Gente, olha que lindo. Quem faz é a Dani. A Dani é amiga do meu irmão, do Lucas. Amiga da nossa família, né? Algodão afetivo, vou deixar o arroba dela aí. Tem que encomendar antes, né? Porque é personalizado. Muito bem feito, Dani. Obrigada, viu, pelo carinho. A gente amou. Ficou lindo. Nossa, diferente, né? Uhum. Gostou, bem? Muito, gostei muito. Olha o que o seu Wagner aprontou quando eu tava no banho. Que vestido lindo. Vou vestir. Gente... Ficou muito apertado. Eu amei o modelo, mas tá muito justo. Esse é o look de hoje, gente. Toda blogueirinha. Viemos no Golden. Bom, tem bastante variedade. Acho que foi melhor do que no japonês. Tá gostando, bem? Uhum. Tá lotado. Também a gente veio cedo. Não chegou, não chegou. Eita, eita. Chegamos, gente. Muito bom lá, viu? Muito bom. Vale a pena. Recomendo. Comendo. Melhor que o rodízio japonês, porque lá você come, além do rodízio japonês, tem um monte de coisa pra comer. Tem bastante opção. Cuidado! Estamos acabados de comer. Muito. E é isso. Então são 5 anos, foi um dia Valeu simples, mas bem gostoso pra gente comemorar. Te amo. Gente, tudo bem? Hoje é o dia seguinte e eu só ia fazer um vídeo agora cedo encerrando esse vlog. Ficou um vlog bem curtinho, né? Mas ontem foi um dia de trabalho, assim, então não tem muito como mostrar, né? Além de ser um dia de comemoração. E ontem também a gente começou o curso de adoção. Mas aí depois eu vou fazer um vídeo específico contando. E aí à tarde estava tranquilo na oficina e a gente começou, assistiu alguns módulos, bem legal, bem legal. Mas eu tô gravando esse final aqui para ter um bate-papo para você que é tentante, você que tá aí nessa caminhada. Gente, aconteceu. Oi, Bica! Aconteceu essa semana 2 vezes e hoje aconteceu de novo, hoje é sábado. De escreverem, tipo assim, como tomar remédio, indicar medicamento
no meu Instagram ou aqui no YouTube. E, gente, vocês sabem que eu não faço isso. É claro, eu mostrei a inseminação artificial, mostrei o coito programado, mostrei a fertilização in vitro, mostrei os remédios, mostrei, porque não tem como não mostrar. Mas vocês viram que tudo que eu faço é com acompanhamento médico. Gente, quantas ultrassons eu fiz na inseminação artificial, exame de sangue, a mesma coisa na fertilização in vitro. Gente, isso não é brincadeira. Tomar hormônio não é brincadeira. Não indiquem isso, não pegue a receita da colega, vai lá, compre e toma por sua conta. Eu coloquei no Instagram agora, mandei o recado, vou colocar aqui também. Não façam isso. Eu não indico isso. Eu não tomo nada sem falar com o médico. Não faço nada, nada, gente, nada. Até essas coisas que o pessoal lá, chá de não sei o quê, de inhame, não sei o quê, eu não faço, gente. Eu não faço nada sem acompanhamento médico. Isso é de mim, sabe? E eu peço para que vocês não façam isso. Vocês podem ter ataque cardíaco, pode ter embolia pulmonar, pode ter uma hiperestimulação ovariana, você pode perder seus ovários, pode ter acontecido tanto problema, tanta coisa por medicação sem orientação, sem acompanhamento. E às vezes você, não, mas eu só vou tomar para ver se eu ovulo. Você nem sabe, às vezes você ovula normal, às vezes seu problema não é esse, sabe? Eu sei que às vezes assim é difícil porque é tudo muito caro, né? Mas, gente, não façam isso, por favor. E se comentar aqui no YouTube, lá no Instagram, em qualquer lugar, eu vou apagar, eu vou bloquear, eu vou denunciar, eu vou fazer isso. Eu não quero esse tipo de comentário nas minhas redes sociais. E é isso. Bom, foi um dia muito gostoso ontem, né? O Wagner saiu agora, ele foi lá defumar umas carnes. E a gente chegou meio beldinho, também comemos demais, não gravamos direito. Foi gostoso sair um pouquinho, né? Fazer uma coisa diferente. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!